Merci beaucoup d'être parmi nous. I will speak in English to be understood by some friends here. Excuse me for my English. We know that you are speaking very well French, but we have to choose the international language. And excuse me because I don't speak Portuguese. So I am Father Maurice, Jesuit here, and director of GRS in Greece, GRS Ilada, a Jesuit Refugee Service. And we are very much honored to see you again, I could say, because recently, the 18th of February, we were in Portugal and leaving a beautiful meeting of all the volunteers, almost 50, from your country who came here, young professionals, students, girls and boys, to help us and to collaborate to our efforts to be present to the refugees, to the migrants also here in this quarter of the town, but also in the camps around Athens and also in Lesbos. Thank you for your courage to come, and thank you for the encouragement you are giving to us in Europe, coming from the west of Europe to the east of Europe, to be solidaire of our efforts, and to not only to develop partnerships between Portugal and Greece, and also in GRS Europe, because we are existing in 20 countries, trying to be present to these problems, the sufferings of so many people coming from Syria, Afghanistan, Pakistan, Iraq, Iran, and different other countries. But to develop, I should say, like an alliance and a friendship. And we believe that Europe is building, is built by friendship, by affection also, and by a quality of relation and a field work as European and not only as nationals in the different countries. Europe is not only Brussels, but it is also Athens, it is also Lisbon, it is also in each country efforts to live together, to appreciate ourselves, and to be open to others. So, excuse me, because emotion is also affection and also dreams for the future. I think also that you are not joining us only to share goods or beautiful thoughts about humanitarian approaches, but also to fight against populism today and fundamentalism and nationalism and tensions who are very clear in Europe. We have this problem in France, I am a French, and we have this problem in Greece. And we have to fear, to fight together against the fearings and the ignorance or the indifferences. And the experience we are doing together with your compatriots is this experience of meeting people, going to them to discover their qualities and not the fact that they should be first enemies or dangerous for us and for our country. So I think we have not to let the selfies and the media to the populists. We have to be present. And the churches in which we are working, not only the Catholic Church here, but the Orthodox churches and also all the Christians especially, have a certain responsibility in this field. And our Pope Francis, who came in Lesbos, in Moria precisely, like a chaplain of prison, has remembered us this aspect of our commitment. So soon I will be in Belgrade with all the director of GRS in Europe, and I say to you again thank you, and I say to you also that we want to develop more relationships, not only beyond Jesuits field and network and friends, but in the civil society, and we are with you, and thanks to be with us today. Now I let some words to Maria or Tania, who is welcoming us and coordinating all the groups in Lisboa coming here. Thank you.
I will speak in Portuguese because it's more easy when we talk in our language and we share our mission and experience here in Greece. So I'm sorry, Faz Maurice. Maybe we can sit here and translate if you want. Ok. É com muita alegria que hoje estamos aqui. A PAR faz hoje, precisamente dia 14 de março, 2 anos, que iniciou o seu processo de paz e de restauração da dignidade humana aqui na Grécia. Começamos primeiro na ilha de Lesbos e mais tarde em Atenas. É um grande privilégio também para nós receber o Sr. Primeiro-Ministro, o Sr. Presidente da República, peço desculpa, e toda a comitiva que também representa o nosso país e que leva também todo o esforço e todo o sentido de missão que temos vindo a construir aqui na Grécia nos últimos 2 anos. A PAR, além do seu programa de acolhimento em Portugal, de famílias refugiadas em Portugal, a maioria da Síria, com um grande impacto e com um grande foco nas crianças e no seu acolhimento e na sua integração, temos procurado também estar na linha da frente, nomeadamente aqui na Grécia, como vos disse, a responder a esta crise. Temos vindo a fazer um esforço também muito grande de encontrar parcerias sólidas, estáveis e coerentes com os valores que partilhamos para esta missão de acolhimento e de integração. O Sr. Presidente da República, no nosso encontro no mês passado em Lisboa, lembrava-nos os valores da humanidade, da união e da coesão, e que são também valores muito importantes para nós, enquanto voluntários e enquanto construtores e instrumentos de paz. E é com base nisto que gostávamos hoje também de partilhar este testemunho de missão, com estas pessoas tão bonitas e tão especiais que têm vindo a construir o nosso trabalho também aqui. Nós temos hoje connosco voluntários de Lesbos e voluntários de Atenas, que já estão, muitos deles, connosco há 5, 6 meses e que dão parte da sua vida na construção deste caminho junto dos outros e ao serviço também dos outros. Eu gostava de começar por apresentar a Maria Rente, que é a nossa coordenadora da missão de Atenas, e talvez apresente todos de uma vez e depois vocês podem reforçar também. Então, a Maria já está cá desde agosto do ano passado e é a nossa coordenadora da missão neste momento. Depois está connosco também o Pedro Santos, também desde novembro do ano passado, e o Nicolau Osório, também desde outubro. Esta é a nossa equipa de Atenas. Em Lesbos, nós temos a Margarida. A Margarida Correia é a nossa coordenadora da missão, está connosco desde o final de dezembro do ano passado. Depois a Rita Ferreira, que está connosco desde o início deste ano, de janeiro. A Teresa Andrade está connosco desde o final do ano, desde o Natal do ano passado. E depois a Soraya Fonseca está connosco também desde janeiro deste ano. E se me permitem, gostava de sublinhar a importância também destes testemunhos como exemplos de construção de pontes, de estarmos sempre ao serviço do outro e continuarmos a acreditar muito, mesmo depois destes 2 anos de muitos desafios, de muitas questões, continuarmos a acreditar muito que estamos a construir a paz. Obrigada. I will complete my intervention only to present you behind you. I will not give all the names, but the 13 employees' salaries who are working with us from Greece mostly, and also for other nationalities, till Kashmir, India. From India, from Indonesia, and from Austria, and some volunteers also. We are almost 10 volunteers, regular volunteers, plus the Portuguese volunteers. And I want also to present the 10 first fundators of the Society of Jesus. You know that it was just at the beginning a European initiative in the world. And GRS has been founded in 1981 by the Father General of the Jesuits, seeing all the problems in Cambodia and seeing that the world of today will see a lot of displacements, refugees phenomenons for different reasons, wars mostly, and also atmosphere, climate refugees. So we are happy also to see these men who are not seeing, regarding in the same direction, but who are, they are united. It's the challenge of perhaps of today also, in the world of today. We have here a trace of Istanbul, Constantinople. It's very important for the Greek, but important also today.
For the Orthodox Church, because the Archbishop Bartholomeus is there. For the Greek Orthodox, it's important. It is a big symbol for us also of dialogue or research of dialogue with the Muslims and the Islam. And Agios Pavlos, so St. Paul, because he's the apostle of the nations. So we try. And like a little clin d'œil en français, we have Notre Dame de Fatima. When I went back from Lisboa, parents of one of the volunteers has given me this little remembering of, well, Mary, who is doing the way with Jesus. And she is poor, but she is great, and great of God, and great of hope and joy. And we want to share that also with the Portuguese nation. Don't we have their personal experiences? Então, eu sou a Margarida, de Lesbos, a trabalhar na ilha com a minha equipa. Estou na ilha desde princípio de janeiro. E só para uma coisa que me fez muita confusão quando cheguei, é que isto não está muito longe de acabar ainda, esta crise. Todos os números que não param de chegar, e nós, estando na Ilha da Frente, temos isto muito presente e pomos caras a quase todas estas pessoas, e pomos famílias, e pomos histórias. E isto é muito bom, estar tão presente onde as coisas acontecem, onde tudo isto acontece, mas ao mesmo tempo é muito difícil conseguir lidar com essas coisas todas e sentir-nos também tão pequeninos, mas sentir que o nosso trabalho como par e a missão que a par nos desafiou, ser uma coisa tão boa e tão reconhecida também pelas crianças e pelas famílias. Eu queria só explicar um bocadinho da situação na ilha hoje, com os dados, os últimos dados que a Acnur nos deu. Nós temos reuniões semanais com eles, e contextualizar só um bocadinho o longe que isto está de acabar. Em Lesbos, a ilha onde nós trabalhamos, há duas outras ilhas onde há muitos refugiados, mas em Lesbos há agora 7.814 pessoas, e em Karatepe, o campo onde nós trabalhamos, um campo que só recebe famílias e tem, dentro do que é um campo de refugiados, tem boas condições, há 1.192 pessoas, das quais mais ou menos 700 crianças, que é com quem nós trabalhamos, crianças e jovens. E em Moria, que é o campo que aparece mais nas notícias e que as pessoas conhecem, e é de facto o primeiro campo onde chegam os refugiados, há à volta de 5.038 pessoas. Isto são as pessoas que estão registadas, nem toda a gente está bem registada, e estão a aparecer campos novos, porque de facto as pessoas não param de chegar e precisam de sítio para ficar, e estão a aparecer campos novos completamente fora de lei e de controle, e isto está ainda a precisar de muita ordem e ajuda. E pronto, mas é este um bocadinho o nosso trabalho. Vou. Rita. Boa tarde, eu sou a Rita. Como a Margarida disse, eu estou a fazer missão em Lesbos e no campo de Karatepe. E realmente estar lá dá-nos uma visão mais completa da dimensão e das implicações desta crise. Nós temos feito o nosso melhor para cuidar da espera destas pessoas que não veem o fim à vista para o seu pesadelo, e tentamos ser fonte de esperança para elas. Na minha perspectiva, a forma como lidamos com esta crise, ou ainda melhor, a forma como cuidamos e acolhemos estas pessoas, que são pessoas e humanos como nós, vai definir não só o futuro delas, mas também o nosso futuro. E, portanto, nós podemos escolher acolhê-los, fazer tudo o que está ao nosso alcance para que estas crianças e jovens sírios, afegãos e iraquianos sejam também eles o rosto de uma Europa e de um Portugal unido, feliz, próspero, ou então nós, que estamos na linha da frente, que estamos lá com eles todos os dias, e isto é um assunto que particularmente me tem tocado, então nós vamos continuar a ver jovens a perder a esperança,
jovens a perder completamente a sua sanidade, a ceder a vícios e a pôr a sua vida em risco por uma sociedade que não os quer assim tanto. E, portanto, aqui deixo só um apelo em nome de todos os Merdis e Alicinas e Negards e Dilmans para que não se olhe para o lado, para que se faça mais e para que se defenda os valores a que acreditamos. Boa tarde, eu sou a Teresa. No seguimento disto que a Rita estava a dizer, gostava de contar. Este domingo tivemos a oportunidade de levar alguns dos adolescentes com quem trabalhámos, conseguimos tirar 18 do campo, do campo de Karatepe, e ir passear para o sul da ilha. E no seguimento disto que a Rita estava a dizer de perda de esperança, acho que é muito este o trabalho da PAR, e isto é o que acho que a minha equipa e eu temos sentido, é de poder, por mais pequenino que seja, levar um bocadinho de esperança a estas pessoas. E não sei, acho que já toda a gente sentiu, de certa forma, física ou psicologicamente, o que é o cansaço ou o esgotamento. E quando nós, no fim do dia, no domingo, voltámos a Karatepe, os miúdos estavam, de facto, muito felizes. E foi isto que nós sentimos, foi eles poderem restaurar as suas forças e voltar para Karatepe com um novo olhar, com uma nova energia. E é muito isto que eu sinto que nós fazemos. E, por último, gostava só de agradecer à PAR poder ter esta oportunidade de presenciar de uma forma tão viva e tão direta a fragilidade humana e, dessa forma, tornar-me também eu e cada um de nós mais humanos. Obrigada. Olá, não sou eu? Ah, peço desculpa. Ok. Aqui está bom? Ok. Olá, eu sou a Soraya, trabalho com esta equipa que está aqui atrás de mim. Antes de mais, agradecer pelo seu e pelo vosso interesse em quererem partilhar connosco e ouvir algumas das nossas histórias. Eu vim para a ilha e para o campo com uma missão específica de implementar a Academia Ubuntu, que o Sr. Presidente conhece, espero que ainda se lembre. E, de facto, tem sido, relativamente a isto especificamente, tem sido um desafio grande, porque a barreira linguística é enorme. E tem sido mesmo muito engraçado perceber como podemos comunicar através de outras línguas e de toda a linguagem não verbal. E é muito engraçado, nós há bocado estávamos com uns meninos que nós fazíamos o Youth Group em Karatepe, e eles vieram para Atenas e nós estávamos há bocado com eles, e a Margarida, acho que foi a Margarida, desculpem se não foi, estava a falar de uma nova língua que foi criada, que é o Karatepe English, e é mesmo muito engraçado, porque de facto este Karatepe English tem línguas de imensos sítios, mas o mais bonito é que nós de facto nos conseguimos perceber a todos. Eu, nesta questão ainda linguística, tive a oportunidade de, como o meu inglês é tão mau como o deles, tive a oportunidade de conhecer uma associação, que é One Happy Family, que faz também família, pronto, na verdade aquilo é uma grande família, é um espaço mesmo muito bom e muito familiar, onde os refugiados podem aprender português, inglês. Desculpem, eu peço desculpa pelo meu testemunho, porque é mesmo muito difícil para mim falar acerca da experiência, porque ainda estamos a vivê-la, e eu penso que para todos nós é, e isto também tem a ver, desculpem perder o raciocínio, mas é de facto muito emotivo e complicado falar acerca da experiência que está a acontecer agora, e para mim funciona como uma questão de proteção muito individual, porque se eu reflito muito acerca destas questões que eu estou a viver, fica mesmo muito difícil para mim trabalhar em campo, porque a nossa missão é naturalizar a espera. Portanto, eles são a nossa ação, e se nós estamos a sofrer à frente deles, fica demasiado complicado naturalizar a espera. E pronto, agradecer ao Rui Marques e, como a Teresa disse, à PAR, por esta enorme experiência. Eu gostaria que todos os meus amigos e todos os estudantes em Portugal pudessem ter um bocadinho desta experiência que nos torna a todos muito, mas muito mais humanos.
Eu concordo com a Soraya, não tenho nenhuma forma de conseguir juntar os últimos meses e fazer um discurso assim bonito e completo. Eu tentei escrever algumas das experiências, claro que ao último minuto, porque sou portuguesa. Mas não consigo, acho impossível. Eu acho que o trabalho que a PAR faz pode-se tentar explicar e dizer que é uma série de atividades que tentamos fazer aqui, pelo menos na missão de Atenas, mas é muito mais do que isso, é mesmo acompanhar a espera, e isso pode ser muito desesperante, porque a espera é longa, é infinita às vezes. Eu vou passar o microfone ao Nico, porque não consigo dizer mais nada, mas queria agradecer por todo o vosso interesse de estar aqui e importar-se com o assunto que já está esquecido para muitos, mas também agradecer a toda a gente que continua diariamente a trabalhar para melhorar a vida. Vou passar ao Nico. Muito obrigada. Ah, Pedro, Pedro. Agora os homens. O meu nome não é Nico, é Pedro. Mas partilhámos muita coisa e, portanto, estamos ao lado um do outro. Tem sido mesmo muita coisa e como a Maria disse, às vezes é difícil de transformar isso em palavras ou de tornar concreto tudo o que há para dizer, e portanto eu vou ter que recorrer ao meu telemóvel, peço desculpa. Esta experiência tem sido uma experiência muito grande de confronto com duas realidades, que é, por um lado, a impotência perante problemas que nós nunca imaginámos conhecer alguém na vida, que nem sequer sabemos como é que é possível um humano lidar com aquilo. E, ao mesmo tempo, a outra dimensão, que é da responsabilidade que todos temos de estarmos ao lado desses problemas. Eu vou contar uma história, fazer uma referência muito simples para percebermos isso. Há uma família aqui do Shelter que chegou mais ou menos em dezembro, no fim de dezembro, e não falava uma palavra de inglês, tinha muitas dificuldades de comunicação. O adolescente, o filho mais velho da família, tem 14 anos, era muito introvertido, muito fechado, e era complicado até nos darmos. E tudo o que eles partilhavam connosco era difícil de digerir. Muitas vezes, o Abderramat contava-me, na Síria é isto, na Síria é aquilo, e aconteceu-me isto, e aconteceu aquilo. E o que é que nós vamos fazer? Somos impotentes perante aquilo. O que eu acredito que é a solução para muitos dos problemas que as pessoas esperam que nós ajudamos a resolver, revê-se um bocadinho na experiência que temos tido com essa família. Que as pessoas fugiram da guerra e passaram por mil e uma coisas surpreendentes e desumanas, e só esperam uma coisa de nós, que facilitemos a vida deles aqui. E não querem que lhes ofereçamos nada. Querem só que, ok, estamos numa cidade nova, não conhecemos nada deste país, podes-me ajudar a encontrar um sítio para termos aulas de inglês, ou podes ajudar-me a encontrar um sítio para eu fazer desporto. E é tão simples o que nós podemos fazer. E ver esse, as pessoas quando avançam nesse processo e quando tornam-se muito mais vocais do que nós, muito mais adaptadas do que nós, é ver a Europa em que eles acreditavam e que nós ainda tentámos acreditar. E acho que a presença da PAR aqui e a presença da JRS aqui é exatamente isso, dar o rosto de uma Europa que quer saber da dignidade humana e que põe isso em primeiro lugar incondicionalmente, e que não tem a ver com país, não tem a ver com cor, não tem a ver com história. É a dignidade humana em primeiro lugar. E acho que é isso que tem sido, e obrigado por estar aqui para não fazer o assunto ser esquecido, porque ainda precisamos, ainda há muito para fazer, ainda há milhares de pessoas à nossa espera, e se hoje não fizermos isso, eu concordo com o que disseram, o que é que vai ser o nosso futuro? E o que é que vai ser o futuro destas pessoas que só querem viver ao nosso lado? É tão simples quanto isso. Obrigado, e peço desculpa por me alongar e emocionar. E vou passar agora ao Nico. Boa tarde a todos, o meu nome é Nico. Eu, quando estava a pensar o que é que ia dizer,
Lembrei-me de uma pergunta que me fizeram recentemente e que eu não consegui responder devidamente, que foi porquê é que vieste? Então comecei a refletir, eu já tinha refletido muitas vezes, mas comecei a refletir porque é que efetivamente eu tinha vindo para aqui. Há uns tempos atrás eu acho que me apercebi da sorte que tinha, do país em que nasci, da educação que os meus pais me deram e de todos os privilégios e as coisas boas que me foram sido dadas ao longo da vida. E apercebi-me que com isto vinha um dever muito grande de... Por isso, se me estão a dar tanto, eu tenho o dever de retribuir. E por isso não é uma coisa que eu posso fazer, não é uma coisa que eu tenho que fazer, uma coisa que eu devo fazer. Por isso tornou-se um dever. E com o levantamento de todo o burburinho acerca da crise de refugiados e o tema na altura em 2015, eu comecei a ganhar interesse sobre o tema. E ia discutindo. Depois tive a sorte que tive muitos amigos próximos que vieram fazer esta experiência que eu estou a fazer agora. E voltaram e falavam e diziam uma coisa que todos me disseram é todas as pessoas que vão, voltam ativistas. E eu estava curioso e disse, as pessoas lá realmente precisam, eu sei que tenho este dever e que tenho que usar as coisas que me deram, que me foram dadas, então decidi partir. Depois veio a segunda questão, o que é que eu vou fazer em Atenas? Na PAR dizem-nos que nós vimos cuidar a espera das pessoas, já foi dito, e como cuidamos a espera, a nossa ferramenta diz que é a educação não formal. É a educação não formal, isto sei mal. É a educação não formal. Então, nós vimos aqui trabalhar muito com a educação formal, fazemos atividades com as crianças e efetivamente resulta. Mas, efetivamente, ao longo dos meses que eu tenho estado aqui, apercebi-me que o trabalho da PAR, eu falo de Atenas porque é onde eu estou, é muito devolver a humanidade às pessoas. São pessoas que passaram por muitos episódios desumanos e que muitas delas vão perdendo a humanidade, a sua humanidade. E, então, o trabalho da PAR é muito restabelecer ou até só manter. Muitas vezes não conseguimos restabelecer, é frustrante, mas pelo menos tentar manter até essas pessoas estarem num local mais estável, porque apesar de que este shelter e a JRS é um sítio ótimo em comparação com muitas das outras opções, ainda não é o sítio onde eles estão descansados, onde eles estão por isso, livres, se pode assim dizer. E por isso, ao longo desta jornada, tenho vindo a perceber de quão frágil é a humanidade das pessoas, e ao mesmo tempo o conforto é a humanidade das pessoas. Eu não me consigo imaginar a passar o que eles passaram. E é uma dualidade muito engraçada. E por isso eu vinha também apelar à humanidade de nós. Na segunda-feira, no jantar, muitas pessoas vinham dizer voluntário e não sei o quê. E efetivamente as pessoas, sei lá, veem os voluntários como uma coisa nobre. E eu efetivamente acho que o trabalho que todos fazemos é importante de diferentes maneiras. Eu só gosto de ser pago numa moeda diferente. É isto. Before to give you some gifts, I want to let our superior to speak, Father Pierre Salambier, who is welcoming us also here. Comme vous, je sais que vous comprenez le français, je vais m'adresser à vous en français pour vous remercier de votre visite, mais pour vous dire surtout que cette expérience de recevoir des réfugiés dans notre maison est une double expérience. Elle nous met au contact du plus dramatique, des gens qui ont tout perdu, des gens qui sont dans une situation parfois impossible, mais d'un autre côté, elle nous met au contact de cette jeunesse qui se met au service de ces réfugiés et qui fait notre admiration. Parmi eux, plusieurs Portugais, et nous sommes très reconnaissants au Portugal, mais je crois qu'ils portent aussi, avec les Français, les autres qui sont ici, une grande espérance pour l'Europe, et je crois que c'est quelque chose qui peut nous donner une grande confiance pour l'avenir de l'Europe.
Recently, I was in Lesbos with one of my friends here, Cécile, and we have visited the camp of Moria. And we have written, it is in English with some photos, an article of reflection paying attention especially to the Africans. The Africans are suffering of racism, of a lot of feelings. And I want to, you will perhaps not have exactly the time to read that, but we offer you that. And also, 8 articles, it is in Spanish and in French, Viajes de Esperanza in Espanol, et Route de l'Espoir, très intéressant, qui a été fait par une équipe de journalistes. Et on remercie aussi les journalistes qui nous accompagnent et qui font un gros travail de communication sur ces sujets. Sinon, le reste, c'est aussi un écho de ce que nous faisons pour la jeunesse ici. Nous avons un centre d'intégration d'enfants de 180 enfants de 20 nationalités. Et c'est un gros travail qui est fait par un compagnon jésuite et des amis ici. You will see. And now, but almost the least, the album of the worldwide album of the Jesuits for 2018. I think it is also in Portuguese, and you will find it, I think, in Lisboa, if you want. And we hope to see you soon, as you have invited us in Belen next year with the other volunteers. We continue the adventure. The meeting is not finished. We will go down after, but perhaps you can't, because the meeting with the refugees is important down. Eu começo por falar em português. I shall speak in Portuguese first, and then I say some words in English, of course. Em português, para dizer que nós viemos aqui agradecer-vos. Vieram os deputados de 5 partidos diferentes, veio o governo, através do Sr. Ministro dos Negócios Estrangeiros, e veio o Presidente da República. Estamos unidos nesta posição, que é agradecer-vos. Agradecer-vos, portanto, não tem que nos agradecer a presença. Nós temos de agradecer a vossa missão. Porque é uma missão que representa bem e prestigia Portugal. É evidente que não estão aqui só nem sobretudo por causa disso. A vossa visão é mais ampla, mais generosa. Cobre toda a humanidade. Obedece a uma visão humanista da vida. Mas não podemos esquecer que para nós é, de facto, uma razão de orgulho termos aqui, e termos aqui estes e estas, e já estiveram dezenas, e eu estive com elas em Lisboa, e lá irão, de facto, visitar a Belém. Mas aqui é diferente. Virmos cá agradecer-vos, próximo do vosso local de missão, ou mesmo no local de missão que é aqui, era a finalidade da nossa vinda. E saímos daqui também muito orgulhosos por aquilo que ouvimos. Porque não seríamos capazes, eu falo por mim, de dizer melhor do que disseram. Foi impressionante. Impressionante, foi testemunho concreto, mas o testemunho de quem, ao mesmo tempo que todos os dias trabalha para se dar aos outros, reflete sobre aquilo que está a fazer. Qual é o significado? O que é que eu estou aqui a fazer? Porque é que eu vim? O que é que eu estou aqui a fazer? E disseram, estou a devolver a humanidade que foi perdida, ou que foi esquecida, ou foi colocada entre parênteses. Estou a dar esperança para ser o contrário do que nós dizemos em Portugal, que quem espera, desespera. Que é a situação desses milhares de pessoas. Esperam, sem saber até quando e para o quê. E podem desesperar. E é preciso alimentar a esperança todos os dias, permanentemente. Mesmo quando é mais improvável ou mais impossível. E por isso, tudo aquilo que disseram vai cala fundo em cada um de nós. Aprendemos convosco. Aprendemos convosco, como certamente também cada uma de vocês e de vocês aprende com os outros e com muitos outros. E sobretudo com aqueles que mais sofrem e a quem mais têm de se dedicar. É evidente, também agradeço. Je vous remercie.
Père Maurice. Je remercie les jésuites, bien sûr. Mas é, sobretudo, uma gratidão imensa que temos em relação a todos os que, de todas as nacionalidades, mas aqui pensamos, em particular, também vocês, portugueses, aqui estão a cobrir a missão. Well, and now in English, because I see there are many others that are working together, belonging to the same group. I was just saying them that we are here. Minister for Foreign Affairs, in name of the government of Portugal, MPs, members of the parliament of 5 different parties, leading parties in the Portuguese parliament, the present republic, thanking these Portuguese young girls and boys for what they are doing. And thanking the name of Portugal, and at the same time saying that we are very proud of what we already knew and we heard today. What they told us, what they're doing, what they're feeling, what they are thinking, what they are learning, which is a unique experience. And I'm sure it's also your experience, of all of you. When I was coming here, I was told that the neighbor just in front over there had decided, and I don't know why and how, because it's difficult to explain, to put a kind of a towel, something like that, saying, go home and take them to your country. And it was a pity. I looked at the window to see if I could speak with the lady, to ask her just something very simple. Didn't Greece had also civil wars? Didn't you have, as you had the Second World War, with refugees, Greek refugees? You can be a refugee tomorrow. You can have a refugee in your family tomorrow. The refugees are not all of them Afghans, Iraqis, or Syrians. So you cannot understand, can you not understand really how important it is to be there where there is a refugee? It's so obvious. Of course, people become egoistic, egocentric, and forget about it. And today, in the morning, we were in Thebes, and I just recall 3 different cases from everything that I saw and I heard and I learned. Very simple and very direct. One of them, it was a couple. First of all, the mother with a son, and then the father later on, he came. They just wanted the papers to join their family that is in Greece, but far away from that place. And we know how difficult it is, the bureaucracy. And we know how it depends upon the ministry and so on and so on. But it was so simple. What they wanted was just that. But of course, it was something that none of us could solve. But it was something for the near, near future. That was one case. Another case, more impressive. A boy that told me I was studying law. I was reading law, first year of law. I want to finish my studies. Is it possible in Portugal? Can you speak English? I'm learning. Can you read English? I'm learning. But I want to go to Portugal. Alone, without the family? Yes, alone. Because I heard there is a former president of Portugal, we know, President Sampaio, that is for years supporting groups of Syrian. He was a Syrian. Syrian students finishing their studies, university studies in Portugal. There's going to be a meeting April the 5th to discuss it at the European level. And he wanted to go to study law. And there's a kind of, well, to tell him, of course, I'm going. I said, I cannot promise anything. Usually politicians promise everything. But I could not promise. But I'm going to see.
please give your CV, give your name. I don't know if it's possible to apply, if it's possible to be selected or not. We shall see. But meanwhile, I told him, don't you want as a kind of consolation prize a T-shirt of Ronaldo? And he said, you know, I don't want the T-shirt. For me, it's a pleasure to have. It's funny to have it, but I want to study law in Portugal. He went straight to the fundamentals for his life. It was not the T-shirt. It was really to study in Portugal. And finally, another couple. She is both Iraqis. She's engineer. He's engineer. They were working in Iraq for 13 years after their studies. And they chose Portugal. And I said, why Portugal? Because others came to me and said Germany and England and so on and so on. You heard it. Those wanted Portugal. They had studied all the possibilities. Perhaps they heard of the support in university or after university. Well, they said engineer. Well, they had already their CVs. They had all the documents, all the papers, and they gave them to me. I said the same. I cannot promise. But I'm going to see if we can do. And I do understand what you said. The life of these families, of each one of the members of these families, is in suspension. They're waiting for some of them 4 months, others 8 months, others 9 months, others 1 year, 1.5 years, 2 years, 2.5 years, 3 years. It depends upon the moment they left their country. But yes, most of them very young, with plenty of children. Half of them were children. And they want a different future. Where? I asked once or twice, Germany, England. Some of them spoke of Germany, England. Others looked at me as saying, whatever, whatever. We want the future. We want the future. It's up to you to be living every day with people having a kind of suspension in their life, waiting. And it's up to you to try to avoid despair. Because despair is the opposite of hope. And the message is not only humanity, but it's hope. And finally, all of you said the same. If Europe is not up to this challenge, then it's no longer Europe. And you're right. It's good that this is being said here in Greece, because usually we speak of the Greek roots of Europe also. But we could speak of the French roots and the Portuguese roots and so on. Europe was made with values of human dignity, of social justice, of peace. And you're right when you say it must be that way. There are persons, there are sometimes politicians, there are people, there are, as we know, populists that just say the opposite. The opposite. But they are wrong. They are wrong. Their Europe is not our Europe. It's not Europe. The real Europe is your Europe. It's our Europe. It's worthwhile fighting for that Europe. I still believe in the values of this Europe, and I will always believe. That is the Europe that is worthwhile. So thank all of you coming from Europe or outside Europe. There are people coming from outside Europe. And those are not fighting specifically for Europe.
but for human justice and dignity all over the world. But you must admit that these Portuguese guys are really splendid, aren't they? So please, an applause to the Portuguese. Well, they are very, very good. Not because they are Portuguese, but because they are very, very good.